Olha, tem muita pergunta bacana aqui, gente. A gente teria que ter 10 horas de live aqui. Mas, ó, eu quero colocar Interlagos no papo, porque ontem foi o aniversário de 80 anos de Interlagos. E você postou uma foto da sua primeira experiência em Interlagos, que foi de moto, andando numa moto, uma cinquentinha, número 77. Mas depois, obviamente, você teve a oportunidade de andar de Fórmula 1, de vencer de Fórmula 1. Tem amigos aqui, inclusive, que já se manifestaram dizendo que estavam lá, que viram essas suas vitórias. Qual foi a sensação, depois de sair do Brasil, de batalhar, de encarar o desconhecido na Inglaterra, de tentar o que ninguém tinha feito ainda, de voltar para casa, vencer em casa, chegar aqui, inclusive, como campeão, já vencer como campeão? Qual foi o filme que passou na sua cabeça nessa época? Olha, Gru, eu acho que todo atleta de esportes, de qualquer tipo de esporte, tem um tipo de pressão, né? E correr em casa, e é exatamente o que você falou, voltar para onde correr de motocicleta, São Paulo, meus amigos, minha infância, os amigos de escola, família, patrocinador, os amigos que corriam comigo, toda essa expectativa foi muito grande, muita pressão. Então, quando eu vinha para o Brasil, eu tentava psicologicamente pegar essa pressão, virar uma pressão positiva. Eu vou para Interlagos, vou dar 110, 111% e vou guiar no limite como eu nunca guiei. Então, isso me ajudava a torcida. Eu lembro quando eu via a torcida subir na arquibancada, quando passava, quando eu ultrapassava alguém, tudo isso é muito incentivo para a gente. Mas, ao mesmo tempo, muita pressão. E quando você consegue transformar a pressão positiva, o resultado melhora. Então, para mim, o primeiro Grande Prêmio Brasil foi espetacular, eu poder vencer com a Lotus. Foi um momento muito especial ganhar no quintal de casa, né? E desde a época que eu ia Interlagos, a primeira vez que eu lembro, eu tinha 5 anos de idade. E o Interlagos, muito especial, porque aquele Interlagos de 8 quilômetros, na minha postagem eu mencionei, hoje, sem dúvida, seria o melhor autódromo do mundo. Infelizmente, muita gente não sabe, não dava para escrever, mas você sabe por que diminuiu? Você sabe? Alguém? Não. Tem uma questão aí da Indy, na época, ser muito popular, e o Bernie Eccleston ter tido a intenção de eliminar o anel externo, né? Essa história procede, né? Você sabe que você sabia, eu ia falar, mas você já falou. Na época, até um evento muito divertido. O Jânio Quadros era presidente, o ex-presidente do Brasil, era o prefeito de São Paulo. E eu fui com um amigo incentivador, uma figura muito conhecida do automobilismo antigo, muito amigo do seu Chico Landi, chamado Eugênio Martins, que foi um amigo do Bird Clemente, do Wilson, era uma geração mais velha que a minha. Ele falou, Emerson, eu vou te levar para o Jânio Quadros, porque eu tenho certeza que a prefeitura vai construir no anel externo toda a segurança, muro, tudo com Indianápolis, vão trazer as 500 milhas, fazer 500 milhas Interlagos aqui em São Paulo. Se não me engano, foi em 89 ou 90 que ele era prefeito de São Paulo. Tem uma história muito gozada, né? Eu sentei, estava o presidente Jânio Quadros na cabeceira, na prefeitura, em Ibirapuera, em São Paulo. O seu Chico na minha frente, o seu Chico Landi, eu do outro lado, do lado do Jânio Quadros, Eugênio Martins, e eu e a equipe lá da prefeitura. E o Jânio Quadros falava muito gozado, né? O seu Chico já tinha muita idade, era administrador de Interlagos. E aí ele olhou assim pro seu Chico e falou assim, Chico, quantos anos tu tens? Aquele jeito que o Jânio Quadros falava, né? Aí o Chico falou, acho que ele estava com 80 e poucos. Tu estás embalsamado? Quando ele falou, o Chico Lange falou que estava muito... Olha, que figuraça assim, o Jânio Quadros, né? Aí eu convidei ele, eu falei, presidente, eu quero, né, acontecendo a Índia, eu quero que você dê o larga. É um momento histórico para o Automóveis Brasil, umas 500 milhas em São Paulo. Aí ele olhou assim, olhou para mim, assim, olhando estranho, e falou, Fittipaldi, que risco corro com a bandeira na mão? Ele achava que era risco. Mas não aconteceu o que estava para acontecer. Aí o Bernie viu isso, ameaça, chamou o Ayrton, o Ayrton me ligou, falou, pô, o Bernie vai cortar, vou fazer uma curva. O Ayrton me ligou, fez o S do centro. Essa história.
Que originalmente ele sugeriu batizar como a curva do Chicoland, né? O S do Chicoland. Só que como foi o Senna que fez a alteração, né? O pessoal naturalmente chamou de S do Senna.